Lá vem ele, é o João Limpeza. Sou o João Limpeza, pois saúde não faz mal. Faça um esforço pra limpar o seu quintal. Bote o seu lixo pra rua que a gente vem buscar. Colabore com a limpeza e veja a vida melhorar. Fique atento aos avisos do João Limpeza e saiba quando o mutirão da prefeitura vai passar no seu bairro. Aguarde a hora certa para retirar o lixo do seu quintal e tenha uma vida mais limpa e saudável. Prefeitura de Manaus. Você merece uma cidade melhor.